Hoje o dia foi muito legal. Foi muito legal. Acordei 10 horas da manhã. Fui escovar os dentes. Merendar. Logo em seguida, fui à primeira aula de dança. A primeira aula de dança. Quando eu chego lá, adivinha que eu encontrei? Diego, o grande amor da minha vida. Estão ouvindo algo? Acho que foi um avião que passou. Hoje eu não acordei 10 horas da manhã. Eu não fui escovar os dentes. Eu não merendei. Mas eu fui à aula de dança. E quando eu cheguei lá, quem eu encontro? Diego. Ele estava com outro. Princesinha, é o caralho!